A TVT é o primeiro projeto de TV, internet e tecnologias móveis totalmente integrado e colaborativo, com foco no mundo do trabalho e dos movimentos sociais. Para oferecer uma programação diferenciada e de qualidade, a TVT se associou à TV Brasil, retransmitindo a sua programação. Direcionado para toda a sociedade, conta com a participação de vários segmentos e setores envolvidos no mesmo sonho. E agora é realidade. O Melhor e Mais Justo tem esse nome em homenagem a uma bandeira histórica dos movimentos sindical e social. Assim, a gente lembra que o desafio de fazer um país melhor e mais justo se renova a cada dia. Foram até agora 22 programas e 72 convidados. Vantagem de um programa como esse, de uma TV onde o trabalhador se vê, ele é ouvido, é podermos finalmente explicar que o que se quer é uma discussão sem censura, sem nenhuma ameaça à liberdade de imprensa. A perspectiva é informar e oferecer subsídios ao público para que ele se aproprie e pense criticamente temas complexos e relevantes. A quantidade de melanina que nós temos na pele não tem nada a ver com o conteúdo que eu tenho na minha cabeça. Nossos debates apontam caminhos que ajudam na construção de um país melhor e mais justo. Como eu devo fazer? O que eu podia reclamar? Eu saber onde que eu posso procurar uma ajuda. O que eu posso esperar do vereador da minha cidade? É prestação de serviço para o trabalhador e sua família. Em primeiro lugar, você precisa saber, Alessandra, qual vereador que você votou? Nossos convidados vêm para responder as suas dúvidas. Já foram mais de 25 temas, todos eles do seu interesse e produzidos com a participação do cidadão. A sede da TVT fica em São Bernardo do Campo e sua programação é transmitida pela concessão do canal 46 UHF de Mogi das Cruzes. Além disto, a TVT está em 27 emissoras comunitárias no estado de São Paulo. Na região do ABCD é possível sintonizar a TVT pela NET, na Eco TV Canal 96 e pelo Canal 9 Digital. Uma parceria com a rede MGT, no horário das 19 às 20h30, permite que os programas produzidos aqui possam ser assistidos em 311 canais UHF e VHF espalhados por 11 estados do Brasil. Com equipamentos de última geração, a TVT caminha para a expansão da sua área de alcance e não perde de vista a TV digital no Brasil. Para vencer. Muda, Brasil! Em plena era da tecnologia, a história está na lembrança dos homens e das mulheres que a escreveram. Ideais, lutas e conquistas, experiências revisitadas. Os sacos que deveriam estar ossadas, né? Dá para se ver que foi um trabalho para ocultar mesmo e impossibilitar. Eu fui preso junto com meu pai, nós fomos presos juntos, torturados juntos e meu pai foi assassinado na tortura. A emoção de recordar fatos marcantes. Tudo isso temperado com uma trilha sonora de muita qualidade. Manchete em jornada na beira. Tô voltando. Um programa que resgata a memória, contextualiza o presente e lança um olhar para o futuro. Memória e contexto. O Click League é o programa focado no uso das novas tecnologias de comunicação, na interatividade e na inclusão digital da população brasileira. São 18 milhões de usuários de banda larga sem fio ou 3G. Por outro lado, você tem 30 milhões de brasileiros que acessam a internet através de LAN House. Aqui você fica por dentro de tudo o que acontece no universo digital. Assista e participe do nosso programa também na internet, tvt.org.br. A estudante é uma das 5 meninas que mapeiam as comunidades onde moram para o mapa virtual do projeto Wikimapa. Clique e ligue. O
Em Revista está no ar. Semanalmente, o programa revela um jornalismo aprofundado, investigativo e cidadão. A faixa salarial não permite a ninguém ter uma casa a não ser um barraco. O programa BCD em Revista dá voz à comunidade. Ela é muito especial, é uma pessoa muito chique. A roupa ela São mora Bernardo. Em Diadema. Estende a roupa em São Bernardo. Estende a roupa em São Bernardo, tá vendo? No ABCD em Revista, a pauta é sugerida por grupos organizados que lutam pelos seus direitos. Aquilo lá é meu e eu quero ver o dinheiro daquilo. Eu não dou, eu não vendo. ABCD em Revista. Aqui, a sociedade faz o programa. Emprego. Mulheres no poder. Economia solidária. Esporte. Saúde. Inclusão. Solidariedade. Movimentos sociais. Você viu? No seu jornal temos informação do mundo do trabalho e da cidadania. Não tinha onde ficar, então eu colhi as pessoas aqui. Como alguém pode pagar um valor de aluguel superior à inflação? Os representantes da frente querem o cumprimento do direito à moradia. Sabe por que o seu jornal é diferente? Porque ele não é produzido só aqui na redação. E olha que sem esses profissionais, seria impossível ter qualidade no ar. Acontece que aqui a notícia chega também pelas informações e imagens que recebemos de trabalhadores, movimentos sociais. E, na verdade, de todo cidadão preocupado com a comunicação transparente, com a responsabilidade de transformar este Brasil em um país melhor. No seu jornal, Flávio Aguiar garante a análise dos acontecimentos internacionais. O Egito é o maior país exército de reformas políticas. Os deputados da França tomaram as ruas de Paris. Nas séries especiais, os temas destacam a ação de comunidades que lutam pela melhoria da qualidade de vida. Do ponto de vista do trabalhador, os principais acontecimentos nas reportagens e nos comentários. Aqui no estúdio do seu jornal, já recebemos mais de 100 convidados que vieram informar, esclarecer as nossas dúvidas, dar opinião. Uma equipe com cerca de 100 profissionais comprometidos com uma programação diferenciada. 5 programas inéditos no ar por semana e mais 5 edições do Jornal Diário. A participação de inúmeros movimentos sociais organizados. Tudo isso graças à coragem dos metalúrgicos filiados ao Sindicato do ABC, pioneiro em promover a construção de um projeto de comunicação que tem como principal protagonista o trabalhador. Na internet está a garantia da participação do cidadão. Você pode mandar vídeos, comentários, sugerir assuntos e assistir, na hora que você quiser, todo o conteúdo desse projeto de comunicação que inclui a sua TVT. O jornal ABCD Maior, a nova ABCD, a revista do Brasil, a Rádio Brasil Atual. E tem mais. Vem aí a Rádio FM 93,3. TVT, a TV que te vê.